Eu quero saber quem também faz mil e uma coisas antes de dormir. Então, vem se arrumar pra dormir comigo. A lua inteira agora é um manto negro, oh, o fim das vozes no meu rádio, oh, oh. São 4 ciclos no escuro deserto do céu. Quero um machado pra quebrar o gelo, oh. Quero acordar do sonho agora mesmo, oh. Quero uma chance de tentar viver sem dor. Sempre estar lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre estar lá e ver ele voltar. O tolo tem a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo, vou lembrar do tempo de onde eu via o mundo azul. Trajetória escapa ao risco, as nuvens queimam céu, nariz azul, desculpa estranho, eu voltei mais puro do céu. A lua ao lado escuro é sempre igual, no espaço a solidão é tão normal, desculpa estranho, eu voltei mais puro do céu. Sempre estar lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre estar. Oi pessoal, tudo bom? Então, o que vocês viram no vídeo que acabou de passar é como eu arrumo minha cama. Eu sempre tive curiosidade de saber como que as pessoas arrumam a cama delas. E aí eu decidi gravar esse vídeo, acho que foi um dia antes do aniversário da minha avó, antes do dia 4, do dia 2, acho que foi do dia 1 pro dia 2, porque eu ia gravar toda a minha rotina, lavando o rosto, com produto, trocando de roupa não, né? Enfim, eu ia fazer todo o processo que eu troco de roupa e tudo mais, e me arrumo pra dormir mesmo. Só que a coisa que eu mais tenho curiosidade de saber o que as pessoas fazem quando vai dormir é o jeito que elas arrumam a cama delas. Eu já descobri que tem gente que não arruma a cama pra dormir e que nem mexe na cama, que às vezes, tipo assim, deixa a cama do jeito que tá, do jeito que ficou a cama, ela deita e dorme já, só mexe com as cobertas e se cobre. Tem gente que dorme com o edredom da cama, então é aqueles edredom bem grosso e fofo, e aí a pessoa só, tipo, tira e já entra debaixo do edredom, não usa coberta como eu uso. De vez em quando, na maioria das vezes, daquela hora eu não fiz porque eu ainda não ia deitar. E esses dias, como tava meio calor, meio frio, eu não coloquei as cobertas todas jogadas já na cama. Eu costumo fazer isso. E eu tenho uma ordem. Primeiro eu coloco a de tigrinha, depois eu coloco a roxa, e depois eu coloco a minha pesadona, que eu adoro dormir com ela. Então, eu gostaria de saber como que vocês fazem pra dormir. Por que eu faço todo aquele show de olhar debaixo da cama? Na verdade, eu não olhei debaixo da cama, mas eu arrastei a cama e olhei dos lados. Olhei na parte da frente da cama e na parte do lado da parede. Por quê? E debaixo do colchão. Porque a minha cama, há um tempo atrás, na época que dá aqueles bichinhos de luz, ela começou a dar eles debaixo do colchão e em cima. Eu não sei porquê.
Eles não atravessam, não estão comendo a madeira, não tem pó deles lá dentro. Não faço ideia do porquê eles gostam da minha cama, mas eles gostam do meu quarto e da minha cama. Mesmo fechando a porta, mesmo não tendo nenhuma luz aqui ligada, mesmo eu estando fora de casa durante 3 dias, se tiver época de bichinho, eles vão entrar no meu quarto. Se tiver época de bichinho, eles vão entrar no meu quarto. Eles vão ficar no meu quarto. Eu não entendo porquê. Eu até, foi em 2017, acho que foi começo do ano de 2017. A gente pintou toda a casa. Foi, a casa, ela existe desde, quando meus pais se casaram, que é mais ou menos uns 23 anos atrás. 22, 21 anos atrás. Quando eles começaram a namorar, eles começaram a construir a casa nos fundos da casa da minha avó. E aí essa casa, ela tava pintada desde aquela época. E aí agora eles pintaram de novo, acho que 2017. 16 ou 17? 17. Foi 17. Foi 17. 2017 eles pintaram de novo. Aí, o meu quarto, ele era verde, tanto que eu vou... Na verdade, ele era rosa. Quando meu irmão nasceu, ele ficou verde. E aí agora ele voltou pra ser branco com marrom. E aí, essa parte ali de cima, ela tava com problema. E aí, como ela tava com problema, a gente tirou o armário que ficava ali, embutido, porque ele tava cheio de cupim. E aí a gente tirou. Mas o resto não tá. É engraçado isso, eu acho muito estranho. Eu sei que vai ter um dia que eu vou ter que tirar, praticamente todo aquele troço dali, porque vai estar tudo cheio, infestado de cupim. Mas por enquanto não tá. Mas eles continuam entrando, continuam gostando do meu quarto. É incrível como eles gostam do meu quarto. Então eu tiro tudo ali pra ver se não tem nenhum bicho. Às vezes tem uma formiguinha, eu não gosto. Eu mato, claro, né? E eu não gosto, às vezes tem alguma aranhinha, e aí eu tenho que matar pra não dormir do lado dela, né? Ou tirar do quarto e tal, essas coisas. Mas eu mato, eu não gosto de inseto, detesto inseto, eu morro de pavor de inseto. Aí eu mato, se tiver alguma formiguinha que entrou pela janela e tal. Enfim, mas eu faço todo esse ritual pra dormir, que é tirar toda a coxa. E mesmo quando eu preguiço e não fico colocando a coxa todos os dias e arrumo a cama, eu tiro todas as peças da cama e olho todas as peças da cama pra ver se não tem bicho. E eu queria saber se todo mundo é desse jeito, se você tem algum ritual maluco antes de dormir. Eu já descobri que tem gente que fica dando voltas no quarto antes de dormir, porque, tem mania desde criança. Tem quem durma com bichinhos de pelúcia até hoje. Eu tenho mania de dormir abraçada com uma almofada. É sério, eu não tô nem brincando. Eu tenho mania de dormir abraçada com uma almofada. Eu tinha uma vermelhinha, que minha mãe tinha comprado pra mim, e eu dormia abraçada com ela. E aí depois, no meu aniversário de 19, foi ano passado, porque ano passado foi 2018, eu fiz 19, aí esse ano é 2019, é sempre desse jeito. Eu ganhei essa minha almofadinha da Lufa Lufa, meu namorado me deu. E aí eu durmo com ela agora. Então eu sempre durmo com uma almofada, independente do lugar onde eu durmo, eu sempre durmo com uma almofada, porque eu não consigo dormir sem estar abraçada com nada. Mas eu sei de gente que tem cobertor favorito, que não dorme sem. Tem gente que dorme com bichinho de pelúcia, que não dorme sem. Então se você tem algum ritual estranho pra dormir, me conte aí nos comentários que eu vou adorar ouvir. E é isso. Voltamos com força total, talvez, não sei, quem sabe, espero. E eu conto com o like de vocês aqui embaixo, com o comentário de vocês. Quem sabe eu não faço uma parte 2 lendo as atrocidades que eu vou ler nesse comentário. Não sei, gente. Olha, eu não tô aqui pra julgar ninguém, porque eu faço uma festa pra poder arrumar minha cama. E é todos os dias desse jeito. Não tem um dia que eu não faça isso. É triste. Já virou uma mania compulsiva minha mesmo. Eu não consigo dormir na minha cama se eu não olhar toda a cama, todo o quarto. É tenso. É tenso. Mas enfim, é o meu jeitinho. Ó, meu Deus do céu. Esqueci que eu tô com batom. Um super beijo pra vocês, viu? Tchauzinho.